Tem uma outra medida, né, que as pessoas conhecem, que é o NPS. Isso ajuda também a combater a concorrência? Para Sim. poder estratificar, você vê os números, vê os dados. De repente, alguém que não sabe, né, o que é NPS é bom explicar. Mas isso faz diferença, Rafa? Total. A edição vai colocar aqui embaixo o significado de NPS, porque talvez eu fale errado, tá? Então é Net Promoter Score, né? Então é uma ferramenta para você validar a qualidade de satisfação, tá, do seu potencial cliente. Edição, coloque isso daqui, tá? Porque se eu falei errado, eu não quero passar vergonha aqui, tá? Mas basicamente é uma forma de validação de satisfação do seu potencial cliente. Porque eu não sei se você sabe, mas existe um estudo americano que diz o seguinte: que um cliente satisfeito, tá, quando ele indica um outro cliente para você, você tem uma taxa de conversão de até 44% vindo de uma indicação.